vocês têm comigo e com a minha família, tá? Deus abençoe cada um de vocês. Lauana, vamos acabar esse programa hoje com música nova? Vamos, essa já tá tocando no Brasil inteiro, graças a Deus. Vamos lá. É Zap? Zap. É Ixi. Então todo mundo vai identificar. Essa todo mundo vai identificar. Abre o Zap aí e se prepara, senhoras e senhores. Lauana Prado ao vivo no Caldeirão. O passe recebeu a devolução, boa jogada, o Mário Sérgio avança, abre na esquerda, Gabriel Ramos vai pro cruzamento, dá um vizinho de cabeça, o goleiro soltou e conseguiu ainda dar um tapinho de ano. Volta a bola na esquerda para Kaique, pede bola livre de marcação, Caio recebeu, Caio arriscou pro gol, espalma de ano. Também vem numa ótima sequência sem perder. Olha a chegada do Timbu, para tentar abrir o placar, um chute em cima do Jefferson Paulino, que espalma. Cruzamento, desviou, perde e ganha, fica no Vitor Ferraz, ele ajeita, tenta levar para dentro da área, o Júlio bate no canto, joga para fora. Autorizado, Giovani ou Souza? Giovani passou ali na corrida, vai o Souza, por baixo, o chute não saiu forte. E o torcedor, ó. Boa bola na frente. Gabriel Barros. Toque para o Mário Sérgio. Ele vai para o cruzamento de primeira na área. Toque de cabeça. Fraquinho. Alô, completo. Vem, Timbu. Opa, Capitão Star. Cortou, cruzou, fez o passe. Capitão Star. Palma de Afonso Paulo. Copy 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자.